E se eu te disser que não sei? Se eu te disser que vem como o sol que nos acorda, como o ar que entra em nossos pulmões, e assim como as coisas que mais importam e ainda não sabemos explicar, esse anfêmero em mim vive, por mim se aperfeiçoa, me alimenta e me orienta. É uma conexão, certamente uma conexão com o que faço e como vivo. No ritmo das baquetas, na leveza de um pincel, na química que monta e flui por nossos corpos. É o antes, depois e o agora, num único momento. É uma forma de me sentir e de sentir o todo sem me perder. É livramento também, de tudo aquilo que sou para tudo aquilo que estou. Sei que parece loucura, mas loucura seria se você não sorrisse ao me ver. Loucura seria se eu não pudesse te tocar e mover, mesmo estando a quilômetros de distância. Loucura seria se eu não sentisse você e o mundo todo, mesmo quando nem você e nem o mundo estão me vendo. É divino, tão divino quanto a fé. Tão fé que muitas vezes fechamos os olhos para enxergar melhor. Divino ao ponto da melhor explicação ser o sentir. E o que seria de mim sem esse sentir? O que seria de nós? Não é por acaso que viver é sentir e também movimento. Menos acaso ainda é o seu mover ser único como a casa que te guarda e te protege, sendo templo e sendo corpo. E por falar em viver, a vida também é resistência. E sendo resistência, esse anfêmero vira escudo e espada. Quando preciso, me protege e me resgata, mas também me une, me mostra, me ajuda no dizer, em me fazer ser entendido e na luta de estar presente e sempre vivo. É tudo, mas se preciso também é nada. É o que precisa ser, como, quando e onde precisa ser e estar. É minha eterna tentativa de ser a minha melhor versão. E se mesmo assim, depois de dizer tanto, eu te disser que ainda não sei? O que sei é que o anfêmero em nós é dançar. Dançar quando abro os olhos, quando tomo café, quando tomo banho, nas obrigações e nas vontades do dia, em todo lugar que eu estiver. Carrego música e dança em mim, e onde me couber, cabem meus movimentos e cabe o meu dançar. Dizem que quem dança os males espanta, mas quem dança compreende os próprios males, conversa com eles, extrai dos males o melhor que podem ter. Quem dança jamais afasta. Quem dança une, se mostra, se encontra e se entende com o próprio corpo, seja ele qual for, da forma que for e no tempo que tiver. A dança aproxima, mesmo quando extravasa. Ela em mim existe sem que eu precise saber a sua origem, sem que eu precise saber quem foi o primeiro a dançar. Afinal, seja quem for, ainda se encontra vivo a cada movimento que fazemos. E assim, como um anfêmero, sem início, meio e fim, a dança é e sempre será a divindade do movimento eterno da vida. Thank you.
rural e fique vivendo. Aproveite! Thank you.